Senhor Presidente da República, senhoras e senhores deputados, senhoras e senhores convidados, muito bom dia a todos. Está aberta esta sessão solene e evocativa da aprovação da Constituição de 1822, que se realiza no âmbito das comemorações do bicentenário do nosso constitucionalismo. Vamos proceder às intervenções e, para a primeira intervenção em nome do Partido Livre, dou a palavra ao Senhor Deputado Rui Tavares. Faça favor. Senhor Presidente da Assembleia da República, Senhor Presidente da República, excelentíssimas autoridades e demais dignitários, caros e caras colegas deputados e deputadas. A 1 de novembro de 1755, como é sabido, um terremoto destruiu grande parte desta cidade. Nos anos seguintes, um terremoto nas ideias destruiu o absolutismo, quando se tornou dominante a ideia de que, tal como Deus não enviava terremotos para castigar os povos, talvez Deus também não enviasse reis e rainhas para governar esses mesmos povos. Alexander Hamilton, pai da Revolução Americana, nasceu em 1755. Robespierre, criatura do terror na Revolução Francesa, pouco depois. Maria Antonieta, a quem esse mesmo terror cortou a cabeça, nasceu a 2 de novembro de 1755, um dia depois do terremoto de Lisboa, mas em Viena. E um ano depois dela, também em Viena, nasceu Gomes Freire de Andrade, um dos mártires da pátria, enforcado como líder da nossa primeira e falhada Revolução Liberal de 1817. Mas ainda antes dele, a nossa primeira líder revolucionária, sim, uma mulher, foi Leonor Fonseca Pimentel, cabecilha da República de Nápoles, enforcada por isso em 1799. Nascida em 1752, era também uma filha do terremoto. E Manuel Fernandes Tomás, que está retratado aqui mesmo por cima de nós, de braço levantado, esgotou-se tanto trabalhando na nossa primeira Constituição e escrevendo obras para explicar aos seus concidadãos, era o nosso Hamilton e Madison e Jay concentrado numa só pessoa, que morreu menos de 2 meses depois de a aprovar. Reeleito para as segundas cortes, não voltou a ser deputado. No dia da tomada de posse, os seus colegas levaram-no num caixão para o cemitério. E nós temos de começar a ensinar estas pessoas como se fossem pessoas mesmo, sonhos e projetos e ideais e não apenas nomes de ruas. Porque estavam eles e elas dispostos a dar a vida e a morte por causa dessa Revolução Liberal. Porque tinham uma ideia nova sobre a natureza, e é aí que tudo começa, a política e a humanidade. Se Deus não mandava terremotos, nem punha reis nos tronos, então cabia à humanidade escolher o seu próprio caminho. Mas esses revolucionários tinham mais do que ideias novas. Tinham ideias novas para edifícios velhos. O Palácio das Necessidades, onde a Constituição de 1822 foi debatida, tinha sido um convento. Este Parlamento onde estamos, um mosteiro. Onde era a Inquisição, depois de se extinguir a Inquisição, fez-se o Teatro Nacional. E se a Constituição de 1822 durou só 9 meses, e só voltou a vigorar por mais 9 meses após a Revolução de Setembro, o setembrismo foi o primeiro movimento que se proclamou de esquerda em Portugal, a verdade é que ainda hoje podemos ver a explosão de ideias que essa revolução provocou, ainda aqui, ao lado desta sala, à Biblioteca Passos Manuel. Porque o setembrista Passos Manuel, quando aqui chegou, achou que era impensável que as cortes não tivessem uma biblioteca. Uma biblioteca e mais liceus e mais conservatórios e tanta ideia nova para edifícios velhos. Perguntemo-nos, que revoluções, que constituições, que bibliotecas do futuro farão os filhos da Covid-19, do regresso da guerra à Europa e das manifestações contra as alterações climáticas que hoje mesmo os e as levam às ruas desta cidade. Tudo depende da democracia e da liberdade que lhes soubermos preservar, da Constituição Democrática que soubermos defender. As ideias novas serão as deles e delas, mas dos edifícios velhos podemos tratar nós. Termino com um desafio. Agora que chegam milhares de estudantes às nossas cidades para estudar no ensino superior, e em período de guerra e inflação não conseguem encontrar casa, que tal pegarmos nos milhares e milhares de metros quadrados construídos e esvaziados em pleno centro de tantas das nossas cidades, em particular quartéis militares, e transformá-los em residências universitárias, pelo menos temporárias? Ao fazê-lo, não combateremos só a inflação e a escassez e as desigualdades. Se o fizermos bem, combateremos até os gases com efeito de estufa. Mas estaremos, sobretudo, a preparar as velhas casas para que elas possam albergar as ideias novas, como foi feito em 1822.
Lancemos então mãos a essa obra. Saibamos ser dignos daqueles revolucionários. Vemo-los aqui todos os dias por cima de nós. Pois então, que nos inspirem. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Para intervir em nome do Partido Pessoas, Animais e Natureza, dou a palavra à Sra. Deputada Inês Sousa Real. Muito obrigada, Sr. Presidente. Sr. Presidente da República, Presidente da Assembleia da República, Primeiro-Ministro e demais membros do Governo, ilustres entidades, altas autoridades e distintos convidados, senhoras e senhores deputados. Evocamos hoje os 200 anos da aprovação da Constituição de 1822 e do nascimento ideário do constitucionalismo democrático em Portugal. Mas antes de iniciar as palavras que dedicamos a esta cerimónia, não posso deixar de expressar uma palavra de solidariedade e de pesar para com as mulheres iranianas que, num rasgo de democracia, num rasgo de liberdade e também de solidariedade, rasgaram os seus hijabs e manifestaram-se em protesto nas ruas pela morte da jovem de apenas 22 anos. E são gestos como esses. São gestos como esses que personificam a coragem, que nos recordam precisamente o valor da Constituição que há 200 anos foi aprovada e que foi o início de um caminho pela afirmação do princípio da igualdade. Há 200 anos, onde existiam súbditos, passaram a existir cidadãos, embora as mulheres não tivessem ainda a plenitude dos seus direitos numa sociedade marcadamente patriarcal. Mas há 200 anos triunfou o fim da Inquisição. Há 200 anos teríamos ainda de esperar umas décadas para abolir a pena de morte e a escravatura, para pôr fim aos privilégios nobilárquicos ou para conseguir um Estado laico. Há 200 anos estávamos longe de chegar ao Estado social com direito ao ensino, à saúde, à habitação, à segurança social, ao voto universal, aos direitos dos trabalhadores ou aos direitos políticos e emancipação das mulheres. Mas abriu-se uma porta de extrema importância. Há 200 anos ocorreu uma incontornável revolução constitucional, que, como afirmou Miriam Halpern Pereira, colocou o passado e o futuro numa encruzilhada, onde os problemas por resolver e os projetos de mudança se encontraram face a face. E hoje gostaríamos de lembrar três legados que esta mudança nos deixou. A Revolução de 1820, a Constituição de 1822, que podem e devem ser uma bússola para os projetos de mudança que devem dar soluções aos problemas por resolver que subsistem 200 anos depois, em pleno século XXI. O primeiro legado da Constituição de 1822 é a humanização do direito penal e do direito penitenciário, conseguida pela afirmação do princípio da proporcionalidade, com a proibição da tortura e de penas cruéis ou infamantes, como a marca de ferro quente, o baraço ou o pregão, a exigência de prisões limpas e seguras e que não fossem instrumento de tormento para presos. Lembrar este legado é especialmente importante quando é nesta casa, 200 anos depois, ainda há quem queira instaurar castrações químicas, cortes de mãos ou penas perpétuas, quem queira negar o direito ao preso à reinserção social e à recuperação das penas, que é um princípio da dignidade da pessoa humana, e mais, há quem persista dúvidas sobre a pena de morte. A esses devemos dizer que não, não passarão, e que estão em contraciclo com a história e com o legado constitucional português que hoje evocamos. Devemos dizer que as suas ideias pertencem ao passado e que, a bem do progresso civilizacional, por lá vão continuar. O segundo legado é, como afirma o professor Jorge Miranda, o sentido precursor das preocupações ecológicas, patente na atribuição às câmaras municipais com a tarefa de plantar árvores, com os fenómenos climatéricos extremos e as suas consequências à vista de quem as queira ver. Lembrar nesta casa este caráter precursor da Constituição de 1820 é especialmente importante, não só porque temos, como temos dito, alguns liberais dizem que não existe emergência climática, mas também vemos as câmaras que substituem o verde das árvores pelo cinzento do betão,
e temos um governo que, orçamento após orçamento, insiste na atribuição de borlas fiscais a grandes poluidoras e numa política que pouco faz para reduzir a dependência dos combustíveis fósseis. 200 anos depois, as preocupações ecológicas e o combate à emergência climática devem estar no topo da agenda de cada um de nós. E o terceiro legado da Revolução de 1820 foi uma visão progressista e humanista relativamente aos animais. E não posso deixar aqui de evocar, para concluir, Passos Manuel, que nos observa nos espaços perdidos. Foi pela sua mão que tivemos a proibição das touradas de morte e pela mão de Borges Carneiro, que está representado no topo desta sala, as cortes discutiram a proibição dos espetáculos tauromáquicos, precisamente por entenderem, há 200 anos atrás, que eram contrárias às luzes do século e à natureza humana, mais que era horroroso martirizar um animal. Senhoras e senhores deputados e ilustres personalidades, na pessoa do Sr. Presidente da República, concluo evocando a pergunta colocada por Manuel Fernando Tomás numa sessão de Sinédrio em vésperas da Revolução de 1820, sobretudo depois de um tempo de pandemia, de guerra, de inflação. Ficaremos nós assim ou deveremos continuar neste movimento? Mais do que focar com pouca pompa e circunstância a Revolução de 1820 e os 200 anos da Constituição de 1822, devemos lembrar e defender o legado progressista que nos foi deixado e comprometer-nos a usá-lo sempre como bússola inspiradora e norteante do caminho do muito que falta por resolver e transformar no presente para que cheguemos ao progresso civilizacional que nos propusemos a alcançar há 200 anos e que tem tardado a ser plenamente conseguido. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Para intervir em nome do Bloco de Esquerda, dou agora a palavra à Sra. Deputada Joana Mortágua. Faça favor. Sr. Presidente da República, Sr. Presidente da Assembleia da República, Srs. Presidentes do Tribunal Constitucional e do Supremo Tribunal de Justiça, Srs. Membros do Governo, Sras. E Srs. Deputados, Sras. E Srs. Convidados. Assinalamos o bicentenário da primeira Constituição Portuguesa, que, embora de existência fugaz, teve um enorme valor político, jurídico e histórico. No seu impulso inicial, não concluiu sequer um ano de vigência, mas permaneceu como princípio do fim do antigo regime. A pintura que encima este hemiciclo é uma imagem da constituintista. Esta imagem segue até hoje como bandeira da soberania popular e da igualdade perante a lei. E é esse o legado nacional a que nos inclinamos. Podemos ler a Constituição de 1822. A nação é livre e independente e não pode ser património de ninguém. A ela somente pertence fazer, pelos seus deputados juntos em cortes, a sua Constituição ou lei fundamental, sem dependência da sanção do rei. No artigo 9 podemos ler: a lei é igual para todos. Tudo isto era profundamente revolucionário contra a monarquia absolutista e os seus privilégios de casta. Estava mesmo até às revoluções de 1830 em contracorrente com a Europa da Santa Aliança, restauracionista do absolutismo pós-Revolução Francesa. É certo que essa soberania fundada na nação se reduzia a homens com renda suficiente, mas não deixa de ser um avanço incomum face a séculos de monarquia e domínio daqueles que estavam acima da lei. Era o produto de um liberalismo que ainda era a esquerda da época. E, no entender de muitos historiadores, estabeleceu uma monarquia republicana. A figura real não tinha intervenção substancial nos assuntos públicos e o Parlamento seria o novo trono. Esta ideia nuclear é recuperada na Constituição de 1838 e abre o caminho à eliminação da monarquia e à instauração da República na Constituição de 1911. A emergência de uma soberania provinda da cidadania é obra, entre outros, do Sinédrio, que reúne a partir de 1818 no Porto. Um grupo de intelectuais e comerciantes que chamou a si o ativismo revolucionário. E foram eles que assumiram o poder, com o apoio de exército e de populares, com uma perspectiva de país. Foram eles que idealizaram a Revolução de 1820, depois de pesadas faturas das invasões napoleónicas e do protetorado inglês. Tinham no próprio nome a mensagem do seu propósito. Sinédrio significa, pelo étimo grego, assembleia, como aquela em que estamos. E por isso há que prestar reconhecimento ao mais destacado deles todos, Manuel Fernandes Tomás,
Foi o arquiteto do vintismo e da Constituinte de 21. Revelou-se na configuração da estrutura da Constituição e no seu catálogo de direitos individuais e direitos gerais. Mas relevo aqui o que é poucas vezes enaltecido, o facto de ter conseguido que a maioria da Constituinte votasse o alargamento do direito de voto aos homens empregados e não proprietários. Cito Manuel Fernandes Tomás: "O Congresso, privando os trabalhadores de votarem nas eleições, irá pôr a nação portuguesa em pior estado do que estava antes de se estabelecerem as eleições diretas. Por este modo, qualquer cidadão português não gozará do direito mais precioso que o homem pode ter na sociedade, que é o de poder escolher aquele que o há de representar. Se se admite ao rico votar, porque há de ser excluído o que não tem nada." Gomes Canutilho situa aqui a origem de uma lei eleitoral de janeiro de 1822 que consagraria um direito de sufrágio tendencialmente universal, apesar de ainda não incluir o sufrágio feminino. Na Carta de 26, esse tipo de sufrágio universal será afastado a favor do voto censitário, mas o sufrágio universal, sem distinção social nem distinção de género, foi uma longa jornada que começou realmente em 1822. Quando olhamos para a pintura deste hemiciclo, de Veloso Salgado, é Manuel Fernandes Tomás que vemos no uso da palavra, mas reparamos também no eclesiástico que presidia os trabalhos, o Bispo da Bahia. E aí estava a encruzilhada maior. Que Brasil! A Constituição destinava-se a ser a lei fundamental do Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarves. Essa projeção colonial ainda tinha guarida no vintismo. O rei João VI estava no Brasil e fora intimado a aceitar quer o regresso a Lisboa, quer o resultado da Constituinte, o que fez, embora com dissimuladas intenções. Ainda antes da aceitação formal da Constituição por parte do monarca, a 1 de outubro, o regente Pedro declarou a independência do Brasil. Era o fim do Reino Unido. Os braganças reagiam ao vintismo, não querendo a recolonização do Brasil, entretanto elevada a reino, nem que nele acabasse o poder da aristocracia agrária e da escravatura, o que era a opressão de classe. A independência do Brasil, sobre a qual também passam 200 anos, foi a rejeição do vintismo. É certo que a Constituição vintista não estava isenta de culpa. Ela admitia implicitamente a existência de escravos nas colónias e do tráfico de escravos em que assentava o sistema económico brasileiro. Mas não é menos certo que a independência do Brasil, apesar de ter sido querida por muitos, inclusive pelos movimentos abolicionistas negros, manteve o poder dos escravocratas. Esse sentido de independência incompleta seria 60 anos mais tarde traduzido por Joaquim Nabuco, como, e cito, "a vontade de unir em uma só legião os abolicionistas brasileiros para apressar, ainda que seja de uma hora, o dia em que vejamos a independência completada pela abolição e o Brasil elevado à dignidade de país livre, como foi em 1822 a nação soberana perante a América e o mundo." Voltando a Pedro, hoje tão celebrado, dissolveu pouco depois a Constituinte brasileira porque não lhe agradava o liberalismo radical que se perfilava nos representantes do povo brasileiro e otorgou uma Constituição ao Império Brasileiro. Pedro I do Brasil quis repetir o mesmo processo em Portugal com a imposição da Carta Constitucional, rejeitando o acervo da Constituição de 22, mas perdeu o poder para a restauração absolutista. Convém lembrar que pode sempre acontecer uma vila francada para acabar com as democracias. Note-se, ultrapassando propaganda contrafeita e hoje muito em voga, que Pedro era hostil a quaisquer ideias de soberania popular e podem crer que o era do coração. A Constituição de 38 já não foi outorgada pela Rainha Maria, mas aceita e respeitada pela dita. Pedro não teve outro remédio senão contemporizar com os liberais na Guerra Civil contra o absolutismo, ou não teria também outro meio para ver a sua filha no trono. Contudo, isso significou que no Portugal europeu tinha terminado finalmente a democracia de direito divino, infelizmente não no Brasil, onde o Império só cairá em 1889, meses depois da abolição da escravatura. Outros ilustres vintistas deixaram o seu nome na Constituinte de 21, como Borges Carneiro ou Ferreira Borges. Todos foram precursores da esquerda republicana e do Portugal que somos.
O liberalismo radical do século XIX transportou-se para o republicanismo e para o democratismo que haveria de vencer outros momentos de retrocesso em Portugal. A recuperação das ideias relativas à soberania popular é um desafio sempre atual, quando assistimos à emergência de diretórios político-económicos otorgados, e esta é a palavra, por tratados internacionais, sem qualquer decisão direta dos povos. Prestemos, por fim, um último tributo à memória da Constituição de 22. Ela cria a escola pública para rapazes e raparigas em todos os lugares do território. Esse era o horizonte imaterial mais material que ali ficou de um novo Portugal. Obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Para intervir em representação do Partido Comunista Português, dou agora a palavra à Sra. Deputada Alma Rivera. Sr. Presidente da República, Sr. Presidente da Assembleia da República, Srs. Membros do Governo, Srs. Presidentes do Supremo Tribunal de Justiça e do Tribunal Constitucional, ilustres convidados, Sras. E Srs. Deputados, comemoramos nesta sessão 200 anos da primeira Constituição Portuguesa, do constitucionalismo, uma história de avanços e recuos, de anseios do povo português, da sua participação e dos seus direitos conquistados a pulso. Mas um olhar atento confirma ainda que não é possível fazer andar para trás a roda da história. E o que é inovador passa a caduco. O que é revolucionário passa a conservador. O que é elemento de progresso passa a ser agente de retrocesso. E sempre, sempre as classes depostas na sua dominação procuraram acertar contas e recuperar o poder. Nascida da Revolução Liberal de 1820, influenciada pela Revolução Francesa, transportando o ideal inovador e revolucionário de confronto com as caducas estruturas políticas, económicas e sociais do absolutismo monárquico, a Constituição de 1822, elaborada por umas cortes constituintes predominantemente representativas da burguesia, enquanto classe social ascendente, inscreveu no seu texto os princípios liberais de então. O princípio da soberania nacional, assente na nação e não no rei, por graça divina. O princípio da representação política, com poder legislativo exercido por uma Câmara única, eleita por sufrágio direto e secreto, ainda que fortemente censitário, sem participação das mulheres, dos menores de 25 anos, dos filhos de família a cargo dos pais, dos criados de servir, dos vadios e dos membros das ordens monásticas. O princípio da separação e independência de poderes, segundo a separação clássica entre o poder legislativo, o poder executivo e o poder judicial, vincando a supremacia do legislativo. E a consagração de direitos fundamentais ancorados na ideia de liberdade, de não fazer o que a lei não manda, nem deixar de fazer o que ela não proíbe. Esta nova organização do poder e os direitos individuais consagrados, de liberdade de expressão, de propriedade, a igualdade perante a lei, a abolição das penas cruéis, a igualdade na admissão a cargos públicos, a ideia de uma instrução mínima para jovens de ambos os sexos, todos estes direitos contaram com forte oposição de reação absolutista que não tardou com o golpe da Vila Francada, visando a restauração do absolutismo monárquico. A outorga da Carta Constitucional por Dom Pedro IV pondo fim a um período de indefinição constitucional, não podendo apagar a ideia de Constituição e de representação, restaurava a legitimidade constituinte monárquica, conferindo-lhe um poder moderador que anulava os restantes. Este novo texto restringiu em muito o direito de voto para a Câmara dos Deputados, limitando-o aos mais abastados. As eleições passaram em indiretas e foi criada uma Câmara de Pares de base aristocrática. A Constituição seguinte, de 1836, apesar de resultar da Revolução de Setembro, em que a ação das massas populares foi decisiva, acabou por ser redigida pelas forças triunfantes oriundas da pequena e média burguesia ascendente, acabando por conciliar aspectos da Constituição de 1822 e da Carta Constitucional. Novos direitos fundamentais surgiram: a liberdade de associação, a liberdade de reunião e o direito de resistência. Mas o voto, esse, apesar de agora direto, continuava limitado a quem tinha posses. Foi também sol de pouca dura. Quanto ao povo,
permaneceu arredado do poder político, mas não calou a revolta. Da patuleia à janeirinha até ao estertor final da monarquia, com a ascensão do movimento operário e do republicanismo, a monarquia sussurrou com a Revolução de 1910. Com a República, nova Constituição. Mas a base social que a determinou não participou da Assembleia Constituinte e foi assim traída pelo poder republicano exercido por uma elite de notáveis, liberais e hostis ao movimento operário. A Constituição de 1911, trazendo importantes progressos, desde logo a abolição da monarquia e dos títulos de nobreza, a separação entre as igrejas e o Estado e a liberdade religiosa, entre outros, não deixou de refletir a sua natureza de classe, recusando, nomeadamente, o direito à greve. Com a ascensão do fascismo, nova Constituição foi redigida sob a orientação de Salazar. Encenou-se o plebiscito, sem liberdades públicas nem debate de alternativas, de voto obrigatório para os chefes de família que soubessem ler e escrever, que nem sequer era secreto e em que as abstenções foram contadas como votos a favor. Foram 48 anos de ditadura fascista, de liquidação das mais básicas liberdades, de feroz repressão sobre quem aspirava uma vida melhor. Mas 48 anos em que o povo lutou e acumulou forças que desaguaram na Revolução de Abril de 1974. E é com esse processo revolucionário que se dá algo de absolutamente inovador no nosso constitucionalismo. Da Revolução nasce uma Assembleia Constituinte em que este povo teve voz. Uma Constituinte em que todos os cidadãos maiores de 18 anos puderam votar, em eleições livres e democráticas, com conversão proporcional de votos em mandatos. Ao contrário de outras revoluções a seu tempo inovadoras, Abril foi ao fundo da estrutura económica da sociedade e alterou-a, refletindo na Constituição as conquistas que nas ruas, nas empresas, nos campos se alcançavam sempre a pulso, sempre com oposição reacionária. O que está na Constituição de 76 veio da força do povo que quis, na sua lei fundamental, um projeto de futuro, uma sociedade sem exploração, alicerçada na justiça e na igualdade. Apesar das várias revisões que a mutilaram, a nossa Constituição, a Constituição é uma referência comum para todos quantos defendem a liberdade e a democracia, os direitos económicos, sociais, políticos e culturais, o direito ao trabalho, à saúde, à educação, à segurança social e à proteção na doença ou na velhice. Sem paralelo a anteriores Constituições, estes são direitos de grande atualidade e sentido de futuro, que importa cumprir e não deixar sucumbir como pretendem aqueles que tudo têm feito contra a sua aplicação e que agora os querem arriscar, rasgando a própria Constituição. Num tempo em que se pretende repristinar o liberalismo, revesti-lo de modernidade, é bom lembrar que o que antes era novo é hoje caduco. O que há 200 anos era progresso, hoje é um ideal de retrocesso, de aprofundamento de desigualdades, e corresponde aos desejos dos que nunca se conformaram com as transformações de Abril e da sua Constituição. Escreveu o poeta que só há liberdade a sério quando houver a paz, o pão, a habitação, a saúde e a educação. O resto é história, porque o futuro sempre será construído com a força e vontade de mudança dos trabalhadores e do povo. Muito obrigado, Sra. Deputada. Para intervir em nome do Partido Iniciativa Liberal, tem agora a palavra o Sr. Deputado João Coutrinho de Figueiredo. Faça favor. Sr. Presidente da República, Sr. Presidente da Assembleia da República, altos dignitários civis, militares, religiosos, senhores membros do Governo, senhoras e senhores deputados, excelentíssimos convidados. Proponho-vos a todos uma viagem no tempo. Proponho-vos que recuemos até 1822. Proponho-vos que tentemos relembrar que país era este em 1822. Que ambiente se vivia no dia 23 de setembro de 1822, dia em que as Cortes, reunidas não aqui, mas no Palácio das Necessidades se jurava a primeira Constituição Portuguesa que hoje aqui se celebra. E já agora, proponho-vos que analisemos se há paralelos entre o Portugal de 1822 e o Portugal de 2022. Será que podemos aprender com a história? Em 1822, Portugal tinha-se livrado poucos anos antes de jugos externos. O exército invasor de Napoleão
e o exército regente de Beresford. Em 2022, passaram poucos anos desde que Portugal se livrou e com alívio da tutela externa da Troika que o PS trouxe para Portugal. Em 1822, Portugal estava mergulhado numa profunda crise económica e social e com a economia em colapso, de tal forma que muitos questionavam na altura a continuidade da nossa independência nacional. Em 2022, Portugal volta a ter a economia estagnada por via de um PS hegemónico que não faz ideia de como pôr o país a crescer. Em 1822, o povo, os comerciantes, os industriais, reclamavam da asfixia provocada pelo excesso de tributos. Em 2022, Portugal volta a sofrer da mesma asfixia, bate todos os anos recordes de carga fiscal e apresenta, o que é ainda mais grave, uma das mais altas taxas de esforço fiscal da Europa. Em 1822, Portugal dependia da riqueza que vinha de fora, dos territórios ultramarinos, em especial do Brasil. Em 2022, Portugal depende ainda da riqueza que vem de fora, não é gerada por si, mas por outros povos europeus que financiam os fundos estruturais. É triste constatar a crueza destes paralelos, como se Portugal andasse à procura de um rumo de desenvolvimento há 200 anos. São demasiadas evidências de que não aprendemos com a história. Esta situação nos anos 20 do século XIX era motivo de profunda insatisfação e de desespero generalizado. Era inevitável que algo teria de quebrar ou mudar se Portugal quisesse continuar independente. E foi um punhado de liberais convictos, liderados por Manuel Fernandes Tomás, que aqui está ilustrado na luneta de Veloso Salgado, que a partir da invicta cidade do Porto iniciou a Revolução Liberal de 1820, uma revolução que não mereceu sessão solene neste Parlamento. Não se pode sobreestimar a coragem destes homens do Sinédrio, porque poucos anos antes, exatamente por se oporem ao absolutismo vigente, tinham sido executados o general Gomes Freire de Andrade e mais uma dúzia de mártires da pátria. Os liberais de 1820 sabiam que corriam risco de vida por quererem recuperar a independência nacional e fazer a corte voltar do Brasil. Mas, sobretudo, a Revolução Liberal foi um grito contra a tirania das elites aristocráticas, económicas, religiosas e o poder divino e absoluto do rei. A Constituição que a Revolução prometeu elaborar e que hoje aqui celebramos seria a formalização do princípio liberal de que o poder pertence às pessoas, à nação, e não ao rei, nem ao divino, nem ao Estado. A superior importância da Constituição de 1822 é esta. Pela primeira vez na história de Portugal ficava escrito o mais sagrado dos princípios liberais: o poder pertence às pessoas. E por isso mesmo o texto começa pelos direitos e deveres individuais dos cidadãos. No artigo 1º, que afirma que é aquela Constituição tem como objetivo manter a liberdade, a segurança e a propriedade a todos os portugueses. Isto traz-nos ecos de John Locke, um dos pais do liberalismo, que aqui também aproveito para evocar. No artigo 2º, que merece ser citado, a liberdade consiste em não serem obrigados a fazer o que a lei não manda, nem a deixar de fazer o que ela não proíbe. Para um liberal que desconfia de quem manda e não gosta de quem proíbe, esta é uma formulação particularmente bela e ainda com mais significado. Nos artigos 5 e 6 estabelece o direito à propriedade e a dela dispor livremente. No 7º, protege a liberdade de expressão e também a responsabilidade pelo uso que dela se faz. E ao longo do seu texto consagra para a primeira vez um conjunto de princípios liberais como a separação de poderes, o direito de representação política, ainda que bastante limitado, e o princípio da descentralização, uma defesa do municipalismo descrito como o governo económico e municipal compete às câmaras. Era bom revisitar este artigo 218 da Constituição da altura. A Constituição de 1822 só vigorou inicialmente por 9 meses, mas mudou Portugal para sempre. A sua aprovação abalou irreversivelmente o poder real e a estrutura do antigo regime, só que não mudou o aparelho de Estado. E tal como hoje, a verdadeira e duradoura transformação de Portugal depende da modernização e despartidarização da máquina do Estado. Essa transformação, admito, é capaz de demorar mais do que os 9 meses e mais até que os 3 anos que a Iniciativa Liberal leva neste Parlamento. Aqueles que acham que são donos de 25 de Abril podem achar estranho que eu vá dizer aqui agora, com alegria, que os liberais não são donos nem da Revolução Liberal de 1820, nem da Constituição de 1822, que dela resultou. Os princípios e o seu espírito são herança de todos os democratas. No entanto, e com a mesma alegria,
Digo que a Iniciativa Liberal é, sim, herdeira orgulhosa e corajosa do espírito de progresso, de liberdade, de inconformismo contra a hegemonia e a estagnação, hoje e sempre, para bem de todos, porque não podemos esperar mais 200 anos, nem 200 meses, nem 200 semanas, para poder voltar a dizer que Portugal mudou, deu um salto em frente, progrediu e se transformou num país mais liberal, mais uma vez, hoje e sempre, para bem de todos. Muito obrigado, Sra. Deputada. Para intervir em nome do Partido Chega, dou a palavra ao Sr. Deputado André Ventura. Faça favor. Sr. Presidente da República, Sr. Presidente da Assembleia da República, senhores membros do Governo, senhores convidados, senhores deputados, autoridades civis, militares e religiosas. Hoje celebramos 200 anos do constitucionalismo português. Hoje a palavra que ecoa em todos aqueles que numa fase da vida se dedicaram a estes assuntos sabem que o que estudamos hoje são os limites e os muros contra o poder do Estado. O que celebramos com o constitucionalismo são as barreiras criadas, desenvolvidas e aplicadas pelos povos contra os abusos daqueles que lhes queriam tirar todos os direitos. We the people, nós, o povo, levantámo-nos e erguemos barreiras para impedir que o Estado nos viesse tirar direitos que são nossos. E essa seria a história bonita do constitucionalismo. Mas não é a história bonita do constitucionalismo português. Seria a história bonita do constitucionalismo teórico e do constitucionalismo que varreu o mundo nos séculos XVIII, XIX e no início do século XX. Mas o constitucionalismo português não tem essa história bonita. E se o anterior orador nesta tribuna disse que queria fazer um exercício histórico, eu também queria. Mas não até 1822 ou 1820, mas até ao dia em que estamos hoje, com os portugueses a acompanharem-nos e a seguirem este Parlamento. E a perguntarem-se hoje em casa que raios estão eles ali a fazer todos. Que coisas estão eles ali a discutir? Que país, que mundo e que futuro estão ali a discutir? Sim, os nossos representantes. Aqueles que foram por nós eleitos, escolhidos por nós, aqueles que nós pagamos os salários, estão hoje reunidos numa Câmara Plenária a discutir o quê? Perguntam eles. Hoje discutimos, louvamos e agradecemos os limites desse poder. E talvez por isso muitas das pinturas que temos nesta casa evocam um dos maiores princípios do constitucionalismo, a separação de poderes. E nunca como hoje essa separação de poderes esteve em causa. Sr. Presidente da República, como principal garante das instituições, como principal garante da nossa democracia, nunca, como hoje na nossa história constitucional, os poderes e a sua separação estiveram em causa. Estiveram em causa quando, ainda este verão, o Governo quis retirar a uma das polícias criminais e ao Ministério Público o controle que tinha em informações internacionais. Estão em causa quando o Governo insiste em controlar a investigação criminal ou usar instituições do Estado contra os seus adversários. Estão em causa quando o Ministro das Finanças sai e vai para o órgão regulador, o Banco de Portugal. O que diria o juiz do povo João Alves se alguém lhe dissesse no século XIX que o Ministro das Finanças seria depois o Governador do Banco de Portugal? Mas a separação de poderes fica em causa profundamente quando um Governo com maioria absoluta sente que tudo pode, porque ninguém tem a capacidade de o controlar. E por isso, we the people, nós as instituições, mas também o Presidente da República, o Presidente da Assembleia da República, têm este dever fundamental de dizer que nos 200 anos do nosso constitucionalismo, quando cai a meio de uma maioria absoluta, o Governo não tem todo o poder. O Governo tem que ver limitado o seu poder e que o poder pertence sempre ao povo e nunca àqueles que o têm num determinado momento. O princípio da igualdade, que depois a nossa Constituição viria a repristinar e a aprofundar, é também uma das conquistas do liberalismo. E o que diriam esses homens e mulheres se hoje regressassem ao tempo em que estamos? Se hoje regressassem ao momento em que vivemos? Hoje temos um tempo em que a igualdade é ecoada como se fosse um princípio universal.
e é dita como se fosse quase um dado adquirido para todos e que todos se sintam com os mesmos direitos, mas sem terem os mesmos deveres. Os portugueses em casa sabem do que estou a falar. Criámos uma república daqueles que acham que têm direito a tudo, sem terem deveres nenhuns para com os seus concidadãos. Criámos a república daqueles que tinham direito a receber todos os dias, mas nunca têm direito a pagar nada, nem a trabalhar. Esta igualdade que os liberais não suportavam devia ser recordada hoje nesta frase tão liberal. Podemos receber, mas também temos que trabalhar para o fazer. Era bonito que também recordassem estas frases nos dias de hoje. E não frases vazias sobre o que foi a Constituição de 22, a Revolução dos Cravos e todo o mundo maravilhoso que lhe seguiu e que aqueles que nos estão a ver em casa sabem que não é verdade. Podemos sempre contar mil mentiras aos portugueses, mas eles sabem que não é verdade, porque eles sentem-nas todos os dias na sua vida. Eles sentem todos os dias aquilo que têm que pagar para vir trabalhar. Eles sentem todos os dias aquilo que têm que sustentar. Eles sentem o que é não ter dinheiro para pagar os livros dos filhos. Sabem o que é não ter dinheiro para o gasóleo. Isso eles sabem. Em 1822 não sabiam, mas hoje sabem. E enquanto nos rimos dos portugueses que estão em casa e não conseguem pagar gasóleo, lembrem-se da pergunta que fiz no início. Que raios estão eles ali a celebrar hoje? Sim, no dia em que eu não consigo pagar a despesa dos meus filhos, que raios estão eles ali a celebrar hoje? No dia em que não há dinheiro para colocar no Sistema Nacional de Saúde, que raios estão eles ali a celebrar hoje? No dia em que não há dinheiro para dar aos pensionistas um aumento digno da inflação, que raios estão eles ali a celebrar hoje? Não nos devemos esquecer desta pergunta, porque nós não estamos aqui por nenhuma graça divina, nem por nenhuma missão histórica. Estamos porque os nossos compatriotas nos elegeram. Senhor Presidente, Senhor Presidente da Assembleia da República, Srs. Deputados, o direito de propriedade foi uma das grandes conquistas do liberalismo. Todos os grandes autores do liberalismo o definem como o centro-córneo daquilo que seria o pensamento liberal. E nunca como hoje o direito de propriedade está posto em causa. Quando temos uma carga fiscal que aniquila metade do rendimento dos portugueses, quando batemos o ano passado o recorde histórico de carga fiscal, como ninguém chega aqui e diz que hoje está em causa o direito de propriedade? Quando o Governo, ao primeiro contratempo que tem, lança mais impostos sobre os portugueses, como os reis faziam exatamente nos tempos do absolutismo. Sempre que havia necessidade, mais impostos sobre as pessoas. E quando lembramos o liberalismo, devemos lembrar isso. Esses que estão aniquilados em impostos, que estão esfolados e já não conseguem pagar mais. Que raios estão eles ali a celebrar hoje? Hoje que eu não tenho dinheiro para nada mais, o que é que eles estão ali a celebrar? A propriedade nunca esteve tão em causa como está hoje. Nunca esteve tão em causa quando pequenos negócios, pequenos empresários não conseguem manter-se à superfície de um Estado que lhes leva tudo e não lhes devolve absolutamente nada. Do Estado que tem uma das maiores cargas fiscais da Europa e que o ano passado bateu o recorde bruto de carga fiscal. Polígrafos à parte, esta é a verdade que os portugueses conhecem. O que é que eles estão a celebrar hoje na Assembleia da República? Senhor Presidente, a liberdade de imprensa ouviu hoje, de manhã, dizer que era uma das grandes áreas de celebração do liberalismo. E é a liberdade de opinião, a liberdade de imprensa, de podermos ter escrutínio e acompanhamento. Mas onde é que está essa liberdade de expressão quando o Governo tenta progressivamente amordaçar aqueles que deviam ter livre opinião? Onde é que está a liberdade de opinião quando há alguns órgãos de comunicação social tomam sempre como populistas e mentirosos alguns e como responsáveis e estadistas outros, mesmo se estes responsáveis e estadistas são os grandes responsáveis pelo Estado em que estamos hoje? Onde é que está essa liberdade de opinião e de imprensa que nos tinham prometido e que o liberalismo procurou salvaguardar? Quando em toda a nossa linha, ou numa grande parte da nossa linha de imprensa, temos a mesma área política a dominar, a comentar de manhã à noite, e mesmo outros, muito mais representativos em votos, são vedados disso. O que diria o Coronel Sepúlveda disto? Era interessante saber o que diria do Estado a que o país chegou hoje. Nós, Sr. Presidente, podemos sempre arranjar desculpas para termos falhado. Podemos sempre dizer que o projeto constitucional ainda não se concretizou. Como dizem os nossos companheiros da ala de extrema-esquerda, falta concretizar-se abril. De facto, falta concretizar-se o constitucionalismo português. Porque quando olhamos para ele e para todas as suas aspirações de um país livre, de um país próspero, de um país onde os cidadãos merecessem aquilo que têm, de um país onde os cidadãos tivessem que contribuir, mas ao mesmo tempo sentissem que o Estado está lá para eles e não sempre para os mesmos de sempre, falta cumprir-se o nosso constitucionalismo.
Claro que podemos sempre ter desculpas. Não se cumpriu por causa da pandemia, não se cumpriu por causa da crise, não se cumpriu por causa de José Sócrates, não se cumpriu por causa da Troika, não se cumpriu por causa do Passos. Podemos sempre dizer isso. Mas, mais uma vez, lembrem-se, quem está em casa sabe porque estamos aqui. Podemos sempre arranjar desculpas. Sabem, um dos grandes homens do constitucionalismo era Benjamin Franklin. Quando ele morreu, já a Revolução Portuguesa, ainda não tinha ocorrido a Revolução Portuguesa. Mas ele disse esta frase que nós nos devíamos recordar sempre. Aqueles governantes que são muito bons a arranjar desculpas, quase nunca são bons a fazer mais nada. A história do constitucionalismo é a história do nosso insucesso e da nossa ineficácia. A história do nosso constitucionalismo é a história do fracasso também de Abril e a história do fracasso daquilo que prometemos aos portugueses. Não é o fracasso de nenhum projeto político, é o nosso fracasso enquanto sociedade. Enquanto houver um português que não consegue ter condições de vida dignas neste país, nós falhámos o Abril, falhámos o constitucionalismo e falhámos o liberalismo. Enquanto aqueles que nos estão a ver lá fora continuarem a manter a mesma pergunta, que raios estão eles a celebrar ali? É porque falhámos todos enquanto país. E podemos dizer o que quisermos, mas a luta por um país melhor não pode parar. E, meus amigos, não é certamente nenhuma Constituição que o vai parar, porque é no povo e só no povo que reside a soberania de Portugal. Muito bem. Para intervir em nome do Partido Social Democrata, dou agora a palavra ao Sr. Deputado Alexandre Poço. Faça favor. Senhor Presidente da República, Senhor Presidente da Assembleia da República, senhoras e senhores deputados, autoridades civis, militares e religiosas, senhores membros do Governo, minhas senhoras, meus senhores. Neste mesmo dia, há 200 anos, Portugal dava um dos passos mais importantes da sua história recente. Se na crise de 1383-85, também com um forte movimento popular, assegurámos a continuidade da independência portuguesa e, em 1640, restaurámos esse nosso direito à independência, há 200 anos, em 1822, os portugueses conquistaram o poder ao absolutismo do Portugal antigo. Por isso, em boa hora, esta Assembleia decidiu assinalar a importância fundamental da Revolução Liberal de 1820, da primeira Constituição portuguesa e aquilo que simboliza para a edificação do Portugal moderno, facto que merece do Grupo Parlamentar do PSD uma saudação calorosa, entusiasta e convicta. O significado e o sentido da Constituição de 22, apesar de passar despercebido no nosso espaço público, merecem um debate profundo, com mais implicações para o nosso quotidiano do que muitos ousam pensar. Celebrar as Cortes Constituintes é, acima de tudo, celebrar a ideia fundamental da liberdade para sempre inscrita na consciência nacional, independentemente de todas as vicissitudes políticas e constitucionais dos últimos 200 anos. Com a Revolução de 1820 e esta primeira Constituição, Portugal passou a redefinir-se politicamente como um Estado assente na soberania da nação e não do monarca, base de todos os princípios liberais e democráticos que constituem os alicerces do nosso Portugal moderno. Tratou-se, portanto, de um autêntico movimento de libertação nacional, de refundação do nosso sistema político, económico e social. Hoje, 200 anos depois, podemos dizer que há um antes e um depois de 1822. Uma Constituição avançada e progressista, como era, que marcou determinantemente aquilo que é hoje a nossa democracia representativa e liberal. E apesar, como aqui já foi dito, dos curtos períodos em que vigorou legalmente, teve uma influência profunda nas instituições e no direito público, iniciando em Portugal, na feliz fórmula do professor Joaquim de Carvalho, a Organização Jurídica da Democracia. Nela ficaram consagrados os princípios da soberania popular, da representação política, da separação de poderes,
da igualdade jurídica e do respeito pelos direitos e liberdades pessoais. A soberania passou a residir por essência na nação, exercida pelos representantes legalmente eleitos, segundo o princípio da separação de poderes legislativo, executivo e judicial, rompendo assim com séculos de absolutismo que concentrava todo o poder na figura do rei. É certo, senhoras e senhores deputados, que a temeridade e o progressismo, a novidade e a radicalidade das soluções à época estabelecidas pelos constituintes vintistas despertou naturalmente o impulso para uma reação mais exacerbada das facções conservadoras da sociedade portuguesa que durante muito tempo rejeitaram violentamente este Portugal moderno em nome do Portugal antigo. Mas é também justo afirmar que a partir de 1822 e mesmo nos piores e mais sombrios momentos dos últimos 200 anos, nunca mais se apagou a ideia de que a nação é que é soberana e de que é ela, a nação, que decide quem tem o poder e com que limites se exerce esse poder. Senhor Presidente da República, senhoras e senhores deputados, e hoje, 200 anos depois e num mundo tão diferente de 1822, que lições podemos retirar dessa Constituição, dessa data tão distante para os nossos desafios do presente e do futuro? Podemos focar-nos em vários dos importantes artigos e princípios do nosso primeiro texto constitucional e rapidamente veremos que a sua realização e concretização continua tão urgente como era outrora. E isso, justamente, para conseguirmos ter um país próspero, um país desenvolvido, um país em que, apesar de tantas ameaças, apesar do tempo de guerra, procura sempre dar qualidade de vida e direitos aos nossos cidadãos. E esse legado, que é o legado dos direitos e do poder dos cidadãos, pode resumir-se através da mensagem forte, clara e inequívoca do artigo 27 desta Constituição. A nação é livre e independente e não é património de ninguém. Seja por falta da ação dos poderes democraticamente eleitos ou por ação dos poderes fácticos que, à margem das instituições políticas, exercem sobre estas uma excessiva influência, temos mais uma vez de reafirmar, em 2022, que o país não tem donos e que o respeito pelos direitos fundamentais dos portugueses está hoje, em muitas áreas, em risco ou longe de ser garantido na vida concreta. 200 anos depois, em 2022, uma nação livre e independente como a que queremos é aquela em que o direito à saúde tem de ser salvaguardado para todos os cidadãos, em que o acesso aos cuidados de saúde é sempre muito mais importante do que estéreis teimosias ideológicas. 200 anos depois, em 2022, uma nação livre e independente como a que queremos é aquela em que ninguém pode pôr em causa o direito à proteção e à solidariedade social na velhice, seja no presente ou no futuro. 200 anos depois, em 2022, uma nação livre e independente como a que queremos não hipoteca ou ignora as ambições legítimas das suas novas gerações de conseguirem construir o seu projeto de vida com qualidade em Portugal. 200 anos depois, em 2022, uma nação livre e independente, como a que queremos, não permite que, ano após ano, importantes partes do seu território nacional sejam abandonadas e devastadas por incêndios florestais, sem responsabilidades e apesar das constantes promessas. 200 anos depois, em 2022, uma nação livre e independente, como a que queremos, não pode permitir o sentimento de captura do Estado por interesses particulares, setoriais ou de corporação que minam a confiança dos portugueses, que exigem sim transparência e um real e efetivo combate à corrupção. 200 anos depois, em 2022, uma nação livre e independente como a que queremos anseia por um Estado que confie nas pessoas, que acredita na iniciativa privada, que garante que o país não se gere apenas com base no Estado e sempre no Estado, que acredita no potencial de cada português e que, acima de tudo, quer vencer o atraso crónico que condena 2 milhões e 300 mil portugueses a viverem todos os dias em situação de pobreza. 200 anos depois, em 2022, uma nação livre e independente como a que queremos respeita escrupulosamente a separação dos poderes, preserva a liberdade de imprensa, nunca permitindo que uma qualquer maioria conjuntural belisque ou coloque em causa o Estado de Direito. 200 anos depois, em 2022, uma nação livre e independente como a que queremos
seja em conjuntura for, não tem donos e não é propriedade de ninguém. Senhor Presidente da República, senhoras e senhores deputados, poderíamos escolher muitas lições, mas preferimos escolher esta. A lição da Constituição de 1822 é apenas aquilo que para nós entendemos hoje evocar. Portugal não é património de ninguém, seja poder público ou privado, seja poder jurídico ou fáctico. Portugal é dos portugueses e da sua liberdade. Viva a Constituição de 1822, viva a Constituição de 1976, viva Portugal. Muito obrigado. Para intervir em nome do Partido Socialista, dou agora a palavra ao Sr. Deputado Rui Lage. Faça favor. Sr. Presidente da República, Sr. Presidente da Assembleia da República, Srs. Membros do Governo, ilustres entidades e personalidades presentes, Sras. E Srs. Deputados, nesta ocasião em que evocamos o amanhecer do constitucionalismo português, é inevitável recuar um instante ao momento da Revolução Liberal de 1820. Foi, afinal, no seu lume breve que se acendeu a forja das Cortes Constituintes, nas quais se moldou a nossa primeira lei fundamental, um documento verdadeiramente inovador, pese embora ter sido na Europa das revoluções liberais um fruto tardio. Se na forma do distinto historiador Joel Serrão é pela fala que todas as revoluções principiam, a primeira palavra dessa fala foi a palavra liberdade e foi no Porto que o país primeiramente lhe deu ouvidos. A Revolução Liberal de 1820 deixa-se saborear por isso com o picante histórico de ser a nossa única revolução descentralizada que se saldou em triunfo. Com o nosso primeiro texto constitucional, aprovado há exatamente 2 séculos, veio a livre comunicação de pensamentos, a separação de poderes, a igualdade jurídico-formal, a extinção da Inquisição e a abolição da tortura, o respeito pela liberdade e pela propriedade individuais, um governo representativo e, claro está, o voto por sufrágio universal, ainda que severamente amputado no seu alcance nesta época. É dos livros que o projeto oficial, como as suas bases, bebeu copiosamente na Constituição Espanhola de Cádiz e também na Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, apesar de os parlamentares constituintes a quererem apresentar como restabelecimento de um provecto direito público português enjeitado e espezinhado pela monarquia. Sinal de como na geração vintista se amalgamavam o universalismo enciclopedista e o nacionalismo romântico, tendências que ainda hoje medem forças no espaço público sob outras roupagens. Devidamente situada no seu tempo histórico, a Constituição Liberal de 1822 pode ser lida pelos atuais deputados da nação sem estranheza, apesar de aí faltarem muitos dos atributos democráticos atuais. Na verdade, ela apresentava-se adiantada face ao tempo político nacional, o que explica em parte o seu fim precoce. Tal não impediu de pôr em marcha, num país depauperado e rebaixado, o desmantelamento do antigo regime, deslocada a soberania do monarca para o povo, e convertidos os súbditos em cidadãos. Com ela, começava a impugnar-se o ciclo de servidão que tolhia o mundo campesino, não obstante ser o produto de uma elite urbana e literata, e atrelava-se a carruagem portuguesa ao comboio da modernidade europeia. Caducado estava, porém, o Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarves, e a geração liberal pôde testemunhar o Brasil liberto, como o celebrou Almeida Garrete num poema homónimo e premonitório de 1821, e como o celebramos nós este ano, irmanados com o povo brasileiro. A geração vintista surge assim animada de um espírito constitucional, esse sentimento íntimo que, nas palavras de Manuel Fernandes Tomás, já aqui evocado por diversas vezes, inflama os nossos corações pelo bem dos nossos semelhantes. O espírito constitucional será talvez o único espiritualismo que se confunde com a própria razão, o que, longe de significar frieza e desafeição,
longe de significar abstração inoperante, significa equilíbrio atuante. E é em nome da razão que a democracia constitucional refreia os excessos e regra as paixões do poder político, atravessando-se no caminho do abuso e da arbitrariedade. É em nome dela que encoraja a moderação, que solicita uma ética da discussão e convida a conceber a política como consenso conflitual ou como conflito consensual. O que poderá ser hoje o espírito constitucional? Um antídoto, se quiséssemos, numa altura em que, em muitas partes da Europa, a separação de poderes afrouxa e o credo iliberal faz caminho. Tempos sombrios que convidam a reconhecermos a fragilidade constitutiva da política e a constatar a possibilidade de uma morbilidade constitucional. As constituições também morrem. E não faltam nações onde os direitos liberais e sociais permanecem indisponíveis, se não mesmo inalcançáveis. Nas constituições tocam-se o poder constituinte e o poder constituído, a força fundacional e a forma organizacional, protetoras e prescritivas. Elas concorrem para a perenidade de princípios e ideais civilizacionais. Mas o prosseguir e aprofundar das inovações da nossa primeira lei fundamental, nas Constituições de 1838, 1911 e 1976, revela que o espírito constitucional é um espírito migrante, que é preciso conjurar e amarrar ao chão de cada época histórica. Assim, aos direitos naturais e liberais vieram acrescentar-se os direitos sociais. Foi no húmus do Estado liberal que germinou o Estado social. Hoje, talvez esse espírito constitucional possa reanimar-se numa crescente socialização da liberdade, isto é, na capacidade de exercê-la, ou possa vivificar a política como reciprocidade de seres diferentes, na bela expressão de Hannah Arendt, ou conjugar-se na ideia de uma co-soberania que amplifica as soberanias nacionais e aparece como imprescindível para avançar onde o velho Estado-nação, por si só, já não é capaz. Uma Constituição constitui juridicamente a liberdade que a democracia constitui politicamente. Mas se ela faz de nós cidadãos, também faz de nós associados. Dela recebemos e nela pomos o comum, declinado em direitos e deveres. Na formulação do deputado constituinte Manuel Fernandes Tomás, o bem de todos é considerado como uma felicidade social. Que viva, pois, o espírito da Constituição de 1822. Obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sr. Presidente da República, Sr. Presidente do Tribunal Constitucional, Sras. Ministras, Srs. Ministros e Srs. Secretários de Estado, demais autoridades civis, militares e religiosas, Sr. Representante do Corpo Diplomático, ilustres convidadas e convidados, caras e caros concidadãos, Sras. E Srs. Deputados. Reunimo-nos em sessão solene para comemorar o bicentenário da aprovação da Constituição de 1822, elaborada e aprovada pelas Cortes Constituintes eleitas em dezembro de 1820. Foi a primeira Constituição portuguesa, elaborada e aprovada por deputados escolhidos pela primeira vez em eleições gerais, que estabeleceu ainda pela primeira vez a noção de cidadania, de a soberania da nação, o regime de liberdades individuais e os princípios do governo representativo. Motivos de sobra para que a Assembleia da República, sob o impulso do Presidente Ferro Rodrigues, tenha decidido realizar um programa de comemorações, coordenado pelo professor Guilherme Oliveira Martins, aqui presente, a quem agradeço a dedicação benévola e cumprimento pelos resultados. Cumprimento que é naturalmente extensivo aos demais membros da Comissão Organizadora e aos serviços competentes do Parlamento. Esse programa comemorativo assenta em quatro eixos fundamentais. O primeiro é o incentivo ao estudo da nossa história constitucional e parlamentar, bem como das circunstâncias políticas e institucionais que a marcaram,
através da organização ou apoio a colóquios e conferências científicas e da encomenda de obras a historiadores e juristas de indiscutível competência. O segundo eixo é a promoção do conhecimento público, quer através da edição de tais obras, quer através da divulgação dos factos e protagonistas, por via de espetáculos teatrais, concertos, documentários e exposições, das quais destaco a que hoje mesmo será inaugurada neste edifício. O terceiro eixo é constituído por iniciativas de preservação e consagração memorialística, na toponímia, na filatelia ou na lapidária, de que me permito singularizar a próxima evocação da realização das Cortes Constituintes no local em que decorreram o Palácio das Necessidades. E o quarto eixo é o que agora nos reúne, a comemoração institucional e solene da Constituição e do constitucionalismo. Já em 1921, o Congresso da República se tinha reunido em sessão solene, então para assinalar o centenário da primeira reunião das Cortes Constituintes de 1821. Comemora agora a Assembleia da República os 200 anos da aprovação da Constituição que essas Cortes elaboraram. E é simples justificar a similitude das iniciativas. O alvor do liberalismo político em Portugal é evocado pelos seus mais diretos e legítimos herdeiros, a Primeira República e o Estado Democrático. E por isso não é apenas a Assembleia da República que homenageia os constituintes do vintismo, mas todos os órgãos de soberania, o Presidente da República, o Governo, os tribunais, que nos honram com a sua presença, assim como o conjunto da sociedade portuguesa. A evocação que realizamos é um ato institucional e político. A determinação da factualidade dos acontecimentos de 1820-23, a sua explicação no contexto nacional e internacional, a elucidação dos seus efeitos e consequências, tudo isso é matéria de história e trabalho de historiadores que devem fazê-lo em total liberdade intelectual, sem nenhum constrangimento ou orientação exógena. A nós cabe, outro sim, refletir sobre os laços que nos unem à primeira Constituição portuguesa e ao regime que ela inaugurou. Cabe-nos, com os olhos de hoje, revisitar o passado, que, estando na genealogia do presente, nos pode ajudar a compreender melhor este nosso presente e o que podemos e devemos fazer dele. Sugiro que o façamos, para sermos breves e concisos, do ponto de vista definido pelos dois artigos iniciais da Constituição que nos rege, a de 1976. Esses artigos caracterizam a República Portuguesa como um Estado soberano, baseado na dignidade humana e da vontade popular, como um Estado de direito democrático, respeitador e garante dos direitos e liberdades fundamentais, assente no pluralismo de expressão e organização e na separação e interdependência dos poderes, empenhada a democracia na construção de uma sociedade livre, justa e solidária, visando a realização da democracia económica, social e cultural e o aprofundamento da democracia participativa. Este é o Estado português, segundo a nossa Constituição portuguesa, de 1976. Deste ponto de vista, torna-se óbvio o que devemos ao primeiro constitucionalismo liberal. Devemos-lhe a ideia de soberania nacional, o princípio representativo, a liberdade de expressão e a liberdade de imprensa, a igualdade perante a lei, a emergência de um Parlamento com poderes próprios e legitimação eleitoral, o direito de petição, em suma, a passagem de súbditos a cidadãos. Isso, estabelecido uma Constituição escrita, elaborada por constituintes eleitos pelos cidadãos, marca uma formidável ruptura com o antigo regime e o início de uma concepção liberal da comunidade política que é em todos estes aspectos a nossa. Nesse sentido, sim, nós, os democratas da Constituição de Abril, somos politicamente liberais. A nossa democracia é uma democracia liberal. O liberalismo político oitocentista está na matriz do que hoje somos como regime representativo, pluralista, ancorado na liberdade e nos direitos civis. Fomos, todavia, mais longe e acrescentamos outros caminhos. Por um lado, fomos mais longe
no caminho que o vintismo abriu, mas de que só percorreu os primeiros lanços, porque abolimos o que na monarquia remetia para formas antigas de legitimidade e exercício de poder, porque depois estendemos a legitimidade eleitoral a todos os órgãos políticos de soberania, porque desenvolvemos e clarificamos a separação de poderes, porque estendemos a liberdade ao direito de reunião e associação, porque evoluímos na igualdade civil, porque avançamos na laicidade, porque valorizamos a descentralização política, porque robustecemos as garantias jurídicas. Por outro lado, fomos também por caminhos que o liberalismo não quis trilhar. Fomos pelo caminho da democracia política propriamente dita, baseada, como diz a Constituição de 76, no sufrágio universal, igual, direto, secreto e periódico. Na não discriminação, na plena liberdade religiosa, na multímoda participação dos cidadãos e das forças sociais na tomada de decisão política. E fomos pelo caminho da democracia económica, social e cultural, honrando o trabalho e os trabalhadores, almejando a igualdade de oportunidades, a solidariedade e a justiça, quer dizer, escolhendo a democracia comprometida com a redução das desigualdades, a coesão social e o bem-estar. Aos nossos olhos de hoje, a realização integral das promessas contidas no primeiro liberalismo político passa pela ruptura com o seu entendimento restritivo das liberdades e direitos, que os limitava aos direitos e garantias civis e restringia os direitos políticos a uma pequena parte da população. E passa pelo desenvolvimento dos direitos humanos na sua interdependência e indivisibilidade, como direitos civis, políticos, económicos, sociais e culturais. Democracia, pois. Passa ainda pela contenção do programa liberal, no que ele implicava a interdição da intervenção do Estado na esfera económica e social e a recusa de instituições reguladoras dos mercados. Nesse sentido, se a nossa democracia liberal na dimensão política é o por redundância, porque não há democracia pluralista que não seja liberal, mas é a democracia social, ou socialmente avançada, ou de forte cunho social, como se quiser dizer, e essa sim é uma diferença essencial com o liberalismo vintista. A relação entre a Constituição de hoje e a sua antepassada de 1822 é, portanto, marcada no que importa aos respectivos conteúdos por aproximações e por distâncias. Há, porém, na perspectiva propriamente política, uma continuidade que sobreleva tal tensão, e é pelo seu sublinhado que gostaria de concluir. A Revolução Liberal de 1820 e a Constituição de 1822 inscrevem-se de forma particularmente evidente na corrente da história portuguesa que combateu pela liberdade contra a intolerância, pela razão contra o fanatismo, pela igualdade contra o regime de privilégios e exclusões, pela representação contra a autocracia. Uma corrente que nasceu antes e existiu depois das Cortes Constituintes, que foi perseguida e derrotada nos vários momentos de reação absolutista, que venceu a Guerra Civil e estabeleceu as bases do regime liberal. Uma corrente que se bateu pela consideração de Portugal na balança da Europa, como escrevia Garrett, pela instrução e a formação cívica, pela afirmação de um espaço público, pela modernização económica e social, pelos direitos pessoais. Essa corrente percorreu todo o século XIX e no século XX sofreu a pulsão antiliberal e autoritária do Estado Novo. Essa corrente só veio a afirmar-se plena e duradouramente com a democracia. Por isso, sim, Fernandes Tomás, Ferreira Borges e Borges Carneiro, como Almeida Garrett, Mourinho da Silveira, Passos Manuel, Sá da Bandeira e tantos outros, sim, são nossos. Com eles, partilhamos o amor à liberdade, à aversão a escolásticas, ortodoxias e fanatismos, o combate a censuras e inquisições, a recusa de privilégios e discriminações, a crença no progresso,
a rejeição da submissão e o compromisso com a cidadania. E é também isto que hoje aqui celebramos. Muito obrigado. Muito obrigado. Vai agora usar da palavra o Sr. Presidente da República. Senhora Presidente da Assembleia da República, senhores Presidentes dos Tribunais Superiores, senhores membros do Governo, demais ilustres convidados, senhoras deputadas, senhores deputados, excelências. Bem-haja, Sr. Presidente, pelo convite para usar da palavra na celebração dos 200 anos do nosso constitucionalismo contemporâneo, no exato dia em que passam dois séculos sobre a aprovação da Constituição de 1822. Assim dá à Assembleia da República simbólica continuidade à iniciativa da evocação dos 200 anos de liberalismo em Portugal. Dois séculos volvidos sobre a Revolução de 24 de agosto de 1820, iniciativa do antecessor de Vossa Excelência. Saudando eu, na pessoa do Sr. Professor Dr. Guilherme de Oliveira Martins, todos quantos animaram esta justa evocação nacional. Excelências, celebrar 200 anos do nosso constitucionalismo contemporâneo é assinalar a ruptura constitucional na substituição da monarquia absoluta na sua feição de pós-despotismo iluminado por uma monarquia legitimada pela soberania nacional antes de o ser pela soberania popular. É ainda acentuar a exigência de constituição escrita e não consuetudinária, consagrando a separação de poderes, os direitos, liberdades e garantias pessoais e políticos dos cidadãos, já não súbditos perante o poder concentrado no rei. Destes e de outros traços, como os respeitantes ao império da lei, à legalidade da atividade administrativa, à independência dos tribunais, ao próprio processo de revisão constitucional, aquele que mais avulta e importa é o do primado da liberdade, trazido pela segunda vaga racional de cunho individualista e pelo liberalismo económico associado à então crença no mercado para a consecução do ótimo coletivo, mas, na verdade, ao ascenso da burguesia, mais comercial do que industrial. Celebramos, pois, hoje aqui a liberdade e um passo decisivo, corajoso, arrojado para o arranque de um longuíssimo e atormentadíssimo percurso da sua afirmação na sociedade portuguesa. Excelências, disse longuíssimo e atormentadíssimo percurso. E assim foi na própria história constitucional. Porque após a Constituição de 1822, conhecemos a brevíssima Constituição de 1838 e a duradoura, mas sucessivas vezes revista, Carta Constitucional de 1826. E as promessas de 1822 tiveram de sofrer e esperar décadas. Tal como valores da Constituição de 1911 conheceram o efêmero da sua vigência. E lhe sucederia a Constituição antiliberal, antidemocrática e antipartidária de 1933. Isto no plano constitucional, já que no da realidade legislativa
e dos factos, ditaduras inúmeras interromperam quer a monarquia constitucional, quer a Primeira República. De tal modo que para muito português, melhor dizendo, para a esmagadora maioria dos portugueses, a liberdade só surgiria em plenitude a partir de 1976 com a democracia. Por outras palavras, o haver uma Constituição escrita por si só nada garante. A Constituição pode ser antiliberal e antidemocrática e encobrir um poder absoluto. Ou porque ela própria para isso expressamente aponta, ou porque simula ser o que não é, na chamada Constituição semântica, permitindo que a sua aplicação subverta princípios fundamentais que alegadamente se propunha salvaguardar. Assim foi com a Constituição da ditadura até 1974. Excelências, o essencial é, porém, interrogarmos como foi possível que as promessas de 1822, circunscritas que fossem, por exemplo, no sufrágio limitado, na visão colonial, na total incompreensão do futuro imediato do Brasil, sofressem tanto e por tanto tempo. E a liberdade anunciada e hoje celebrada, com elas sofresse durante mais de 150 anos. A resposta parece simples. É impossível construir a liberdade sem quem a defenda. Sem liberais, numa primeira fase. Sem democratas, mais tarde. Quando visível ficou que liberdade pessoal e política, e mesmo económica só para alguns, porque a desigualdade prevalecia e o próprio voto exprimia essa desigualdade, não é verdadeira liberdade. Dito de outra forma, é extremamente difícil construir a liberdade com a oposição militante de amplíssimos setores sociais ou de restritos setores, mas dotados de efetivo poder político. Foi assim largamente numa parte da vida da monarquia constitucional. Com o legitimismo absolutista maioritário no país rural, então dominante, a como que passar à clandestinidade, nunca deixando de contestar o constitucionalismo que se queria liberal. Continuaria a ser assim com os herdeiros desse legitimismo monárquico, no franquismo, no pimentismo, no sidonismo, no salazarismo. Mas não será que esses herdeiros desapareceram nos quase 50 anos de vigência da Constituição de 1976? Admitamos que boa parte se foi circunscrevendo, com o cair dos anos, ficando sempre a nostalgia do passado, passado político, económico e social, interno ou passado imperial. É todavia uma ilusão pensar-se que não podem surgir novos tropismos antiliberais ou antidemocráticos, que uns chamarão democráticos e liberais, ou mesmo autoritários, e por isso não liberais. É olhar para tanto do que se passa no concerto das nações. As crises internas, externas, com projeção interna, as obsolescências, as fragilidades, as incompetências, as injustiças, as pobrezas, as desigualdades, as velhas, renovadas ou acalentadas, e as novas, alimentam saudosismos, mas, sobretudo, alimentam apelos de caminhos os mais diversos, em que liberdade e democracia podem vir a valer menos do que temor, securitarismo, autoritarismo. A liberdade... A liberdade, tal como a democracia, ou é construída todos os dias, ou é enfraquecida todos os dias. E não é suficiente contra isso bramar com palavras, com proibições,
com diabolizações, com exclusões. Palavras são importantes, mas se só palavras, levas o vento. Ou a realidade do dia-a-dia dos cidadãos, das pessoas, é feita de passos de progresso e de justiça, mesmo se com altos e baixos, em especial em tempos de pandemias, de guerras ou de crises económicas, passos de efetiva justiça e igualdade, ou liberdade e democracia não avançam, recuam. Ou os poderes públicos, mais os principais protagonistas políticos, económicos e sociais, dão um constante exemplo de vida, de humildade, de proximidade, de responsabilidade, de solidariedade, ou liberdade e democracia não avançam, recuam. Excelências, esta é a grande lição dos 200 anos de constitucionalismo em Portugal. Mais do que celebrar por celebrar o que se viveu há dois séculos, o que efetivamente cumpre é não repetir os erros, as omissões, os atrasos, os retrocessos do passado e reter neles aquilo que foi portador de esperança e de futuro. Queremos mais e melhor liberdade e democracia, então que todos nós, a começar em todos nós eleitos do povo sem exceção, tentemos fazer de cada dia um dia de avanço, um dia de inspiração pessoal e nacional, para que o povo, nosso eleitor, nunca caia na tentação de preferir a ditadura à democracia, o autoritarismo à liberdade, os messianismos ou os sebastianismos à livre e soberana vontade popular. Queremos comemorar 200 anos da Constituição de 1822 e do constitucionalismo em Portugal, então que nós todos juntemos a esta sessão solene, dia após dia, gestos, decisões, momentos não solenes, mas tão ou mais importantes do que os momentos solenes, genuínos, corajosos, arrojados de liberdade e de democracia, toda ela, a política, a económica, a social, a cultural, a ambiental, sempre a pensar em todos, mas todos os portugueses, ou seja, a pensar em Portugal. Muito obrigado. Declaro encerrada esta sessão solene, seguindo-se o hino nacional.